E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo, tudo tranquilo na medida do possível. E hoje estamos de volta para mais um vídeo de Pokémon Dark Worship. Volta aqui, querida, para jogarmos a continuidade da nossa série, tentando encontrar o próximo desafio, que eu não sei bem qual vai ser nem onde será. Mas vamos tentar sair aqui pela esquerda para descobrir, não é mesmo? Tem umas coisinhas que eu quero fazer aqui, acabei de perceber. A primeira delas será tirar o Blastoise da frente. Porque ele já não vai ser tão útil ao nosso Pokémon mais fortalecido, então ele ficar na frente não é a melhor opção. Depois disso, também quero fazer outra cosita, que é ensinar um golpezinho de gelo para o Blastoise. Porque eu lembro que da última vez que eu tentei e não consegui ensinar o Ice Beam, eu não tinha Blastoise ainda. E se eu não muito me engano, posso estar bem enganado, mas creio que não. O Blastoise aprende golpes de gelo. Até porque eu já tive um Blastoise com Blizzard, se eu não muito me engano, em alguma série aí. Vamos fazer essas pequenas, por assim dizer, correções. Primeira delas, reposicionar. Podemos colocar o Teófilo para frente porque ele já está com o item, né, apropriado. De novo, Teófilo, de novo. Sem graça, sem futuro. E agora, o que que era? Ah, mas deixa eu ver aqui uma coisinha primeiro. Boscovit, deixa eu confirmar uma informação. Ah, é isso aí mesmo. Ser mais especial, porque se eu não muito me engano, o Ice Beam é especial, né? Então a gente quer que ele tenha melhor producência aqui. Vamos lá, cadê Frost Brief? Mas eu quero o Ice Beam, tá mais pra cima, né? Tá bem aqui. Ice Beam no lugar do... acho que vai ser do Aqua Tail. Creio eu que é um golpe físico. É isso. Aqua Tail esquecido. Ice Beam aprendido. Bora lá então. Vamos ralar peito. Vamos subir primeiro, eu acho. Ah, vamos subir primeiro. Deixa eu olhar essas pedrinhas. Olha, deixa uma limonada. Que delícia. Foi tudo que eu achei também, né? Mas tá bom. Vamos enfrentar esse carinha aqui. É lutador mesmo, carinha. Lutador mesmo. Tá meio ruim, na verdade. Vamos lá de Leaf Blade. Tem Endure. Não vai morrer de um jeito ou de outro. Não sei se morreria numa porrada só. Olha, morreria sim. Foi uma pena que não morreu, então. Mas morreu agora. Perfeitamente. Fechou a perna aí, o Hitmonlee. Você está me incomodando. Vem outro, o Hitmonchan agora. Vamos de Leaf Blade nele. Vamos de Leaf Blade nele. Sem criatividade nenhuma aqui. Perfeito. Ui, que isso? Ah, foi um counter. Ah, tá. Eu gostei do trampo. Como assim o golpe? Ah, é. Esse golpe faz isso. Confuso. Derrotamos o Hitmonchan. O Big Gamer estava pronto para fazer o seu chilique clássico, né? Reclamar de tudo e todos. Quando eu tô que era só um counter. E isso é normal. Olha. Derrotamos o Edson. Beleza, vamos voltar aqui até a cidade. Enfermeira Joia, minha querida. Como é que você tá? Tá de boa, tranquila. Melhor agora que tá rolando comigo, enfermeira Joia. Obrigado. Eu também não poderia estar melhor falando com você. Amor da minha vida, razão do meu viver. Cachorro quente da minha não. É, salsicha no cachorro quente. Enfim, deixa pra lá, isso não é bom. Acho que falar em salsicha nunca é bom hoje em dia. Pessoas maldam demais tudo. Esta entrada está fechada para pessoas comuns igual a você. Como assim, cara? Pessoa comum, sou muito esquisito. Só pessoas credenciadas podem passar. Ah, tá. Então afaste-se caso não preencha os requisitos. A menos que nos traga 10 vezes de... ai, caraca. Chegou o dia, então. Finalmente chegou o dia que eu tanto procrastinei, que eu tanto posterguei. De procurar Ratatás para conseguir Bottle Cap. Será que é isso? Acho que é isso, né? Deve ser isso. Eu lembro, nunca esqueci na verdade, não posso dizer que tenha esquecido. Mas eu nunca prestei... ah, esse aqui não fala comigo não, só esse aqui. Ah, que palhaço. Eu repete o texto inteiro, não sei porque eu falei de volta. Me arrependi um pouco. Mas eu lembrava, assim, dos Ratatás e tal, do jogo. Não posso, né, entrar nessa aqui e esquecer, que eu tava com preguiça mesmo. De atrás desses Ratatás. Agora teremos que ir, né? Eu sabia que esse dia ia chegar, o dia finalmente chegou. Triste um pouco. Talvez então não consigamos progredir muito nesse vídeo, né? Mas talvez seja uma boa coisa também, porque esse vídeo eu acho que é o vídeo da sexta-feira.
O que significa que é um vídeo que, de toda maneira, vou dar um Leaf Blade aqui e um Drill Run aqui. Já seria um dos últimos da semana. Então o que eu posso fazer é o seguinte, eu acho que é uma boa ideia. Ninguém morreu? Triste. Acho que uma boa ideia é o seguinte. Eu faço o próximo vídeo só na segunda, porque aí me dá tempo. E eu uso o final de semana, né? Pra ir atrás dos ratatais e ver alguma dica que vocês me deem aqui nos comentários. Então, como é que faz aí? Se não é aqui nesse momento, se não é ir pra trás dos ratatais, tem outro local pra ir. Me deem dicas aí, quem souber, nos comentários, pra eu já aplicar no próximo vídeo, beleza? Porque eu acho que vai ter tempo suficiente pra eu ver o feedback de vocês, já que é um vídeo da sexta para a segunda, né? Então, acho que eu vou poder usar esse feedback. Eu acho que sim. Então, me deixa o feedback de vocês pra eu saber, né? O que fazer apropriadamente. E agora, vamos concluir essa batalha, né? Leaf Blade aqui. Drill Run aqui. Maravilha, maravilha. Quem puder aí, eu agradeço. Se também não tiver ninguém que saiba, a gente dá nosso jeito, dá nossos pulos também, né? Vamos lá, derrotamos aqui. Eu acho que é isso. A gente quer encontrar esses Ratcate, Ratatá e tal. Acho que é Ratatá só, né? E pegar os bagulhetes lá deles. Vamos lá. Talvez seja difícil, entretanto, de pegar, né? Talvez seja raro, relativamente, o item. O Ratatá está portando ele, por assim dizer. Não sei. Sei que derrotamos a Helena. Não é possível! 4096, como assim não é possível, Helena? Olha esse belo... Isso aqui não... É uma das coisas que não tem importância. Que mais me irrita em Pokémon. É, mais me irrita, é muito dramático, não é pra tanto. Mas que me deixa um pouco incomodado, isso é fato. É quando você não consegue centralizar com algum tipo, né, de obstáculo, de objeto, de forma geral, que existe em Pokémon. E aqui é um meramente decorativo, não é importante estar centralizado diante dele. Mas que me incomoda, me incomoda. Eu queria ficar no meio. Não consigo, ou é de um lado, ou é do outro. Do lado tem como? Do lado não tem como também. Eu tô um pouquinho mais pra baixo aqui, e aqui eu tô claramente pra cima. Tá certo, momento toque, né? Concluído. Opa, temos uma entradinha peculiar aqui. Será que é entrada boa? Entrada da malandragem, entrada dos crias? Não? Não? Tem uma caverninha aqui. Que é isso, gente? Esse episódio tá meio caótico. Que criatura é essa? Os problemas sempre vêm e quando vierem a solução virá junto. Espere o melhor, prepare-se para o pior e aceite o que vier. É aquele, né, motivacional vazio, típico do coach, que nós estamos escutando através de a criatura enviada pelo demônio. Não sei. Ou então talvez um cosplayer. Você nunca sabe, né, quando é um cosplayer ou uma criatura enviada pelo demônio. É sempre uma grande dúvida que permeia nossa mente, que confunde nosso existir. Beleza. Quer me enfrentar, galinha? Eu achei uma coisa aqui, mas não vai servir pra mim. Pegue para você. Muito obrigado. Vamos continuar. Talvez também não sirva pra mim, mas tudo bem. Minha mochila é um caos completo. Falando em caos, né? Minha mochila é a bagaceira completa, então cabe mais tudo. De tudo, cabe mais um pouco. Não tem problema. O bom é que ela não tem limitação de espaço. Pegamos um Carbos aqui. Interessante, talvez tenha que dar pra alguém. Logo, antes que ele vire inútil, pode ser uma ideia. Vou escorrer aqui, entretanto, do Atchog primeiro. Uma coisa de cada vez, um Big Gamer. E para abrir pelo menos um espacinho mínimo na minha mochila, vamos dar aqui pro... Nem pro Boscovit funciona mais, então não funciona pra ninguém. Que triste. Também o Boscovit ganhou realmente ali o... A experiência dele tem muito tempo. Não é porque ele é o novo no time que ele é novo, né? É feito quando você é caçula de uma família. Mas o seu pai já tem 90, né? Então, você caçula com 53? Não é uma grande caçula, né? Pra sua família, o povo vai dizer, olha só, caçulinha, vou chamar você no apelido até. Olha lá, o Fernandinho, mas o cara tem 57 já. É mais ou menos o que aconteceu aqui, na minha cabeça. Poderia funcionar com Blastoise, que ele tava ali no time há pouco tempo, mas o pouco tempo, ainda muito tempo já, muitos níveis já foram alcançados aqui com ele nos últimos episódios. Batalhinha favorável. Foi uma boa analogia, se passar.
Não é toda a analogia que eu acerto, mas acho que foi boa, hein? A gente força bastante às vezes, muitas vezes, tenho que ser honesto, mas dessa vez eu acho que foi apropriado. Vamos lá de Leaf Blade. Se não tiver muito o que fazer aqui, o que eu vou tentar fazer, eu acho, é concluir a missão das flores. Do carinha lá. Do cientista, ver o que ele me dá. Ficou em aberto, né, no último vídeo, peguei uma florzinha só. A gente pode tentar olhar com mais carinho, com mais atenção, para encontrarmos todas as flores, bem bonito, bem legal. Lumineon aqui, Leaf Blade. One hit KO no Lumineon, perfeitamente. Próximo. Rasputin, muito bom. Vem o Bruxism. O Pokémon que lembra pra mim. Não é Bruxism, né? Mas é porque ele me lembra do Bruxismo, sabe? Quando os dentes. Eu já falei isso já. Você tem aquela condição, né? Onde quando você dorme, você fica rangendo os seus próprios dentes. E você tem que, às vezes, usar até uma proteção e tal. Algumas pessoas têm, né? Essa condição aí. Porque desgasta, arcada dentária e tudo mais. E tal. É uma quantidade até razoável de pessoas que têm isso. Não é raro. Aí toda vez que eu vejo o nome desse Pokémon, eu lembro dessa condição. Porque pra mim o nome é similar. Eu tenho essas coisinhas, né? Todo mundo tem as suas, eu sinto. É que as minhas talvez sejam um pouco mais estranhas do que a maioria, talvez. Mas acho que todo mundo tem um pouco. Vamos descer aqui. Vou correr desse Venomoth, falei já com você, carinha, possivelmente. Você atrai o que tem medo. Nossa, que medo de capturar um Mega Rayquaza Shiny. Espertinho ele, né? Espertinho. Beleza, tinha um professor meu da faculdade que fez, falou algo parecido, assim. O poder da mente vai te libertar. Vamos lá enfrentar o Dilphox. Arriscado, mas vai dar certo. Quer ver? Segura aí. Até que deu certo, na verdade. Não, é um bom golpe que ele me acertou. Bom pra mim? Com certeza não, né? Ficar pegando fogo nunca é bom. Porém. Ai, caraca, achei que ia vencer independente disso. Pior que ficou perto, né? Mas não ficou perto bastante. Beleza, tudo bem, a gente arriscou mesmo. É a vida. Às vezes o risco não compensa, né? Não é mesmo? Como agora. Podia ter ido com o Boscovitch. Bom dia. É claro que eu também teria tomado, né? Um golpezinho que é escroto, continua sendo bem escroto. Mas. Enfim. Vamos lá de bite. Dá umas mordiscolas aqui no nosso querido Slowbro. O do Pokémon aí vai ser psíquico de novo, né? Tem sido todos. Não tem por que eu pedir outra coisa, é. O bate não vai ser grande coisa, talvez simplesmente um golpe aquático. Por ser minha especialidade, entre aspas, seja a melhor opção aqui. De fato foi, SP Defense reduzida. Não vai ser um problema, porque ele já morreu. Tá de boa. Derrotamos o Oliver. Minha meditação não valeu de nada agora. 3024. Rota 15, vamos segurar um pouquinho? Antes de descer isso aqui tudo? Até que é um bom caminho de descida aqui. Achei que não ia ter muita progressão, porque ia precisar, né? Dos itens já e tal. Mas dá pra dar uma progredidazinha aqui, Enfermeira Joy. Acho que talvez não vá muito longe, mas vai em algum canto. O que já é alguma coisa, né, Enfermeira Joy? Essa frase que eu construí, inclusive, ela quer dizer muito pouca coisa. Vamos lá. Aquela frase aqui de tão genérica pode ser aplicada em qualquer situação, então. Não tem por que ser dito. Beleza. Batalha em dupla. Já enfrentei vocês, nem lembrava mais. Ah, é verdade, enfrentei sim. Que viagem. Já peguei os itens aqui também. Explorei tudo que tinha para explorar aqui, né? Tô indo e voltando. Vamos descer realmente para cá. Na rota 14. Rota 15, sua besta. A rota 15. Sempre falei rota 15. Quem entendeu 14, entendeu errado. Vamos usar um rapelzinho aqui, eu acho. E se tiver no Big Gamer aí, não tem, não. Não tem, não tem. Ratatá aqui não, eu acho. Ai, essa mochila, meu Deus. Eu sou um cara desorganizado, tanto na vida real quanto em Pokémon. Mas essa mochila, ela é tão caótica, mas tão caótica, que ela me dá um pouco de incômodo até a mim mesmo. Eu tinha que organizá-la, mas não vou fazer isso.
Porque ela não me causa, eu acho, desconforto suficiente para eu ter o trabalho que é organizar isso daqui. Vamos pegar esse item. Que não vai ser fácil, né? Tá claro isso. Pokémon preferido de um rei provavelmente vai ser o. Oh, que trocadilho, hein? Beleza, chega aí, meu garoto. Se você não prestar atenção, você pode se machucar, tá bom? Prestar atenção em quê? Tá falando de quê, meu garoto? Tá falando de quê? Vamos lá. Tudo é meio ruim aqui. Ah, é o momento, né? É o momento que todos estavam esperando desde suas infâncias. Vamos ver o Ice Beam em sua glória. Que bonito. Ah, não. Não foi isso na glória. A gente vai ganhar? Vai. O Ice Beam ajudou? Ajudou. Mas não foi glorioso. One hit KO, Bosco. One hit KO. Que decepção. Agora. É agora, hein? É agora que vai vir o Ice Beam em toda a sua glória. Menos ainda. Oh, ok. Ok. É. Pensei por um momento que poderia ser o suficiente pra matar ele, mas não, né? Não chegava nem perto. Será que não veio glória mesmo? A glória ficou postergada. Ok. Tá. Tem um longo trajeto aqui, ou impressão minha? Se você se sente orgulho de ser otaku, eu tenho uma notícia. Seus pais choram no banho pela decepção que é você. Choram no banho? Isso é coisa muito de pais fazer. Eu sinto que é coisa das gerações atuais um pouco. Né? Não é que as pessoas não tivessem problemas emocionais, né? Anteriormente. Mas basicamente o que eles faziam é ter algum tipo de pressão alta, né? Às vezes tem um derramezinho, uma coisa horrível, mas a coisa é que eles geralmente não têm a demonstração do sentimento. Vou juntar dinheiro para um dia passar minhas férias na linda região de Rowen. Dizem que lá é perfeito para quem gosta de sol e praia. É mesmo? Que legal. Deixa eu ler essa pedrinha, X-Speed. Rapaz, estamos progredindo pra caramba aqui, na verdade, hein? Talvez não precisasse ir pra lá imediatamente mesmo. Achei que o caminho aqui embaixo só seria bem curtinho e tal, acho que não me levaria a canto nenhum. Mas já andamos bastante. Ó, tá falando ali dos Pokémons que tem item. Me deu um Heart Scale, inclusive. Vamos procurar um pouquinho mais. O que é que tem por aqui? Batalhas para fazer, nosso querido amigo aqui, o marinheiro confiante. Leafblade no pato dele. Perfeito, Golduck devidamente derrotado. Próximo. Nosso Pokémon que eu tenho vantagem, mas o Pokémon temático, né? Mas o Pokémon aquático. De um cara das águas. Prefiro assim, nível 82 para Teófilo. Boa, Teófilo, meu consagrado. Derrotamos o Malik. Conseguimos 4.032. Caraca, mano. Ih, vai continuar para isso aqui até o infinito, então. Tem um povo aqui, numa desinteligência. Deixa eu falar com as pessoas que não são importantes primeiro. Nada contra vocês, gente. É que vocês são realmente irrelevantes. Vamos lá! Isso não é uma boa forma de consertar nada, né, Noob Gamer? É, mas não tinha muito o que dizer, né? Eles não são importantes mesmo. Beleza, estão aqui apenas para serem, né? Um desafio. De forma a não ser apenas dinheiro ganho, né? Experiência gratuitas. Vamos lá. Mega Drain. Na cara do nosso querido e belíssimo. Meu Deus de passagem, Rapidash. Ele tem uma carinha de My Little Pony? Tem, mas é difícil não ter quando você é um cavalo colorido, né? Quando você é um unicórnio colorido, é difícil não comparar você com o Marelo Pony. Então não é por isso que o nosso querido Rapidash, versão alternativa, é feio. Ele é bem legal. Perfeitamente. Só isso. De dano. Super efetivo para dar esse daninho. Que tristeza. Que tristeza. Vamos lá mais uma vez. Sai bem na minha carinha. Ah, meu Deus. Demorou, hein? Quase morri, mas tudo bem. Tudo bem. Derrotamos a Sasha. Tem mais alguém aqui, Sasha? Acabou o negócio? Acabou o Brecoteco, acabou o Breganites. Acabou, né? Tem um item aqui, mas aqui é depois, né?
Não tenho nada a ver com a eletricidade, mas todo mundo me acha um gato. Como é que é? Caraca, isso não tem. Isso não é nem o óbvio, cara. Meu Deus, nossa senhora. Isso aqui foi ruim, mas ruim mesmo, né? Só foi daquela que dá até uma depressãozinha, porque ela não é ruim de ser muito infame, é só ruim de verdade. Vamos lá passar pra cá. Tá realmente bateu uma depressão aqui em mim agora. Se você vier pra cima de nós, iremos te dar uma lição. Acho que essa é a ideia. Ó, é o Toru, né? Núbia, você? Ainda bem que você apareceu. Eu encontrei alguns daqueles capangas da Seita do Mal. Estou cercando eles aqui, tá mesmo? Mas eu sozinho não consigo derrotá-los. Porém, nem nós dois conseguiremos derrotar a todos. Estou sem escolhas, não sei como agir. Ei, olhem pra cá. Pra cá pra onde? Cadê pra cá? Pra cá? Ok, agora foi. É que eu tava na posição errada. Ok, tudo bem. Não sabia que isso podia bugar aqui a interação. Vocês estão falando de nós e a gente ainda estamos aqui ouvindo. Já se decidiram quem vai nos enfrentar? Eu enfrentarei vocês. Eu tô em ponto pra isso? É, acho que talvez. Ou será que estão com medinho da gente? Se fosse vocês, eu meteria o pé. Daqui nos deixava em paz. Nosso senhor Isaac está à nossa espera. Deixá-lo esperando é algo gravíssimo, sabia? Calada sua capanga fedorenta, não se acha muito aqui não. Aqui na região de Sifu tem pessoas capacitadas para impedir o plano maléfico de vocês. É bom que ele já deixa implícito que não é ele. Vocês sabem que estamos fazendo aqui algo sério, não é? O mundo anda doente por causa das próprias pessoas. Nós só queremos acabar com isso porque os humanos são câncer. Falta pouco para conseguirmos o poder necessário para controlar os Pokémon sagrados. Nesse momento, o mestre Isaac está na Rota 6 fazendo esse trabalho. Tem cara de ser, né? Informação importante jogada de uma forma casual. Rota 6. Ele será o poder máximo desse planeta. O que foi que você disse? Seu mestre está na Rota 6 fazendo mais um trabalho sujeito. Tem que ir para a Rota 6, eu acho. Rápido, não precisamos ir na Rota 6. Se tivesse em dúvida, agora não tenho mais. Imediatamente temos que impedir aquele psicopata de conseguir o que ele quer. Na Rota 6, talvez? Não sei. Tô em dúvida. Será que na Rota 6? O que ele conseguiu fugir? Eu e minha boca grande, mas sobrou outro. Não pense que eu irei deixar você fugir também. Prepare-se. Ah, vai ter batalha? Ok. Pensei que era só na Rota 6 mesmo. Mas teremos um combate a fazer aqui. Leaf Bladezinho forçado. Ai, paplau. É, mas fica crítico, né? O Pursuit, ele é bom aqui? É. Mas ele é sempre fraco, né? Mas vamos ver. Fica a vida. Ai, meu Deus. Tudo bem, temos item de recuperação. Dá nada errado, não. Será que eu baixo da metade? Ainda tô em dúvida. Acho que não. Acho que não deu metade, não. Mais um que falece. Um Pokémon que nem é tão forte. É que tá todo mundo meio cagado, né? Então, aconteceu o que aconteceu. Ok. Ai, tô ficando sem voz. Vamos lá. Tacar um foguinho simples. Foguinho complexo. Eu tô querendo ganhar experiência. Vou fazer uma coisa aqui. De quem quer ganhar experiência. Chamada a ressuscitar todo mundo. Fica vendo aí. A batalha que é dinheiro, não é um problema pra gente, né? Então, vamos usar uns itens aqui sem futuro. Só pra por participar, né? Fica aí, seu Lobo. Assiste aí enquanto isso. Boa. Legal, seu Lobo. Bom trabalho. Mais um para o bom. Toma aqui. Plau. Perfeito. Quando as coisas estão um pouquinho complicadas, joga o seu Lobo com o Pyro Ball e é isso aí. Não tem erro. Poderia colocar até uma máquina para jogar isso aqui. Aliás, máquinas hoje em dia estão mais complexas do que isso, né, no Big Game? Você é que tá subestimando já. E, na verdade, ele é super efetivo. Meu Deus, perfeito, hein? Soliloquio é demais. Ih, ele tinha um bagulhante. Ele tinha um Focus Sash, quer dizer que ele é basicamente
Como se tivesse dois Sturges. Não, só tem um, né? É porque o outro ele teria que ter. O Pokémon teria que não ser super efetivo contra ele. Ele ser imortal. Interessante combo. Amora, legal. Você é péssimo, não posso me perdoar por ter perdido pra você. Bom, eu confesso, eu confessor, que você é forte. Tem meu respeito. Mas mesmo assim não podemos deixar você passar. Continuaremos a não gostar de você. Legal. Não é a primeira pessoa, não será a última. Muitos na internet, né? Não gosto no Big Gamer, é um pouco triste. Mas é verdade. Ah, pessoa. Hoje em dia, o que seria? Ah, enrola muito, ficar falando besteira toda hora. Deve ser algo mais assim. É porque eu não vejo muito comentário de hate mais. Porque eu vejo vídeo recente, né? Então, vídeo recente, a maioria das pessoas estão. Já estão há muito tempo e conhece, né? Então, não faz muito sentido. Se eu vejo os antigos, certamente. Porque não dá mais tempo. Mas se eu visse, certamente teria umas coisas, vendo a joia. De como eu sou uma matraca descontrolada, só falo porcaria. Pra não falar aquela palavra com M, né, enfermeira Joy? Mas é isso. Eu queria enfermeira Joy, mas não vai dar certo isso, né? Temos um tempinho. Vamos lá, vamos tentar. Vou fazer uma coisa aqui. Antes de ir pra rota 6, a gente vai tentar um bagulhete. Eu devia estar acabando esse vídeo aqui agora, na verdade. Mas vou tentar fazer isso. Realmente tô ficando com pouca voz. Estou voltando de uma gripe. Quer dizer, não sei se estou voltando, acho que eu estou no meio ainda. É que eu acordei um pouquinho melhor hoje, mas tô, ainda assim estou meio sem voz. Vou procurar essas florezinhas. Se tu tá bem, querida. Ai, meu Deus. Com certeza não está bem, muito menos eu, porque estou debaixo dela andando na parede invisível. Não é isso? É isso. Olha só. Que beleza. Podemos fazer várias poses, inclusive, não é legal? Maravilhoso, maravilhoso. Sensacional. Beleza, é isso, né? Quando a pessoa. Ó, oh, achei uma florzinha. Essa aqui eu já tinha visto da última vez? Foi a que eu peguei, né? Eu acho que se eu procurar direitinho, eu encontro. Porque são cinco, não é muito. Cinco não é muito. Acho que eu não procurei direito a última vez. Aí fiquei meio cabreiro com isso. Aqui, ó. Já achei outra. Boa. Agora vai, hein? Agora é nóis. Tem uma florzinha aqui já, ó. Bem aqui, ó. Ó. Não. Falei pra vocês. Sei de tudo. Ih, saí do bagulho. Sei de tudo, já saí do deserto. Perfeito. É assim, né? Quando vem a confiança, vem também o sofrimento. Tá indo, hein? Peraí, quantos eu tenho? Tinha uma, peguei duas. Tô com três? Eu peguei. Ih, rapaz, já perdi as contas. Peguei duas, não foi? Ou três? Ih, caraca. Eu tô confuso. Quantas eu peguei? Vamos embora daqui. Usar mais um repelzinho. Tá ruim de conta aí no Big Game, né? Já assim, esse caos completo. Tô saindo aqui de novo, né? Deve ser pra cá que eu tenho que subir de volta. Porque se eu subir de volta aqui, eu acho que eu volto pra cidade, não? Não sei, maluco. Vamos usar mais um repelzinho aqui. Ah, voltei pra cidade já. Não, voltei não. Tá de boa. Acho que é pra ir um pouquinho mais pra esquerda, não explorei. Opa, tem uma entrada aqui, ó. Ah! Ih, tem uma aqui, ó. Pegamos todas. Deixa eu entregar o cara. Depois eu volto aqui, porque também que senão você tem um caminho pra fazer, né? Talvez seja com 4 ainda. Acho que eu perdi a conta, acho que eu tô com 4. Vou usar uma super repel aqui, bem louca, só pra ficar continuando com o efeito das repels. Vê aqui, cara, se eu peguei tudo. Se pá, não peguei não, hein? Ah, consegui! Perfeito! Mas para essas belezinhas. Me entregou as Desert Flowers para o Frota. Muito obrigado, noob. Você me devolveu a inspiração. Flores do deserto fazem eu me sentir mais vivo. Como eu prometi antes, eu irei te recompensar com um item útil. Pegue. Pokescan. O que esse item faz? Ok, entendi. Ele pode checar a EV e a felicidade dos Pokémons. Então, cara, esse item que você me deu é útil? Com certeza. Para mim é útil? Nem um pouco. Porque eu nunca olho essas três coisas. Que você olhou. Felicidade.
Eu preciso, às vezes, olhar, quer dizer, saber mais ou menos, mas eu vou, tipo, deve estar aumentando a felicidade. Eu vou tentando inferir isso, né? Supor. Os outros simplesmente não olham, ponto, né? Não olham. Então, acabei de receber o item útil, mais inútil, já visto. É um item incrivelmente útil, Vermeerjoy. Muito útil. É útil para mim? Infelizmente não, porque eu sou 100% casual. Deveria ser? Alguns argumentariam que sim. Inclusive aqueles haters que eu mencionei, né, Vermeerjoy? Provavelmente são algumas dessas pessoas que não conseguem suportar como noob gamer, né? Não sabe o que tá fazendo, mas é parte, né, do apelo do canal. É um cara super casual jogando Pokémonzinho. Aí você pode, né, se identificar mais, talvez. Bom, essa é um pouco da proposta, da ideia. Não sei se é muito eficiente do ponto de vista de atrair pessoas, mas é o que tem para hoje, né? Tinha um lugarzinho ali do cara que eu vi que tinha um cidadão aqui. Qual é a boa, cidadão? Caminho bloqueado, aqui tem uma criança desaparecida? Tem uma criança desaparecida? Eu tinha esquecido disso. Ela entrou aqui, eu não vi, mas pode ir procurar. Eu vou deixar você entrar, não pense que haverá outra chance. Pode ir. Ih, caraca. O que é isso? É um combate, cara? Mas tá na hora de terminar o vídeo. Caraca, esse vídeo tá ficando muito prolongado. Quem mandou procurar as florzinhas? Se bem que as florzinhas já poderiam ter terminado lá mesmo, né? Porque eu resolvi voltar. Olha, não tinha um Sturge no Gigalith esquisito para mim. Não estou acostumado. Vamos ver aqui os Tilex. Soliloquio. Não dá um golpe de ground, não? Tá bom, da boia é bem bom. Beleza. Tudo bem? Eu não entendi como é que faz para encontrar uma criança aqui. Não tem espaço para encontrar ninguém. Ih, rapaz, não matei. Ele vem de dig agora. A gente faz, hein? A gente peida, né? A gente peida e coloca de volta o Teófilo. Falta aqui Teófilo. Isso não é peidar, não é game, isso é estratégia. Vamos lá, sua com uma peidada. Leaf Blade. E é isso. Perfeitamente, perfeitamente. Bom, só tinha esse cara aqui. Eu enfrentei ele, desbloqueou. Ah, desbloqueou esse cara. Não. Tem mais bat. Qual a lógica disso aqui, maluco? Não tô entendendo essa parte. Qual a ideia? Ela quer me transmitir. É a mesma sala que não tem saída. Eu enfrento uma pessoa. Aí aparece e venço, né? Aparece outra no lugar substituindo ela. Aí enfrenta lá também, vai aparecer uma terceira pessoa. Mas como é que elas surgem nesse local? Qual é a lógica? Elas estão sequestraram a criança? Todas elas juntas? Meu Deus. Bom, acho que eu não tenho que pensar, acho que o segredo é esse, né? Acho que não faz nenhum sentido mesmo e só vai fazendo, não sei. Talvez no final faça sentido. É, acho que isso é uma boa teoria. Ui! Denilson, você. Nasceu pra isso, Denilson. Nasceu pra isso, Denilson, meu garoto. Vamos lá, dá um Earthquakezinho. Earthquake, né? Tinha que dar muito drill run hoje, que tá batalha em dupla com o Denilson. Vamos de Earthquake agora. Mais bolado. Derrotamos o Prickston. É a criança agora? É outro cara, maluco. Que é isso? Beleza, quem é que vai pra. Deixa eu colocar Rasputin na frente. Momentaneamente, não vou nem trocar de item. Vamos lá, vai. Que é isso? Pô, mas aí ele é outra coisa também. Ele não vai me complicar aqui, não? É. Não, porque eu tenho um Moonblast, é verdade. Sempre esqueço, contra o que fada é bom. Beleza. Pokémon lutador agora, cara. Tu vai ficar tirando um com a minha cara. Meteram o coxudinho, hein? Ih, mega evolução. Vamos lá. O Medicham seria um Pokémon que faria muito sucesso na academia, né? Essas coxonas assim, o povo ia ficar invejando. Vamos lá, próximo, último e derradeiro. Olha só, falou em academia, né? Chegou o nosso amigo anabolizado. Que psíquico, me lembrou aquele negócio do Twitter lá. Do... Não. Derrotamos do corpo. Falando em anabolizado, brincadeira.
Beleza, derrotamos o Tommy. Quem entendeu essa, hein? Quem entendeu essa? Se não entendeu, parabéns pra você. Não... Acho que é bom não ter entendido. Vamos lá. Ok. Vamos dar várias super potions para o Teófilo. Várias ou duas? É, vamos fazer assim. Vamos fazer assim mesmo. Tô pensando se é a melhor forma. Mas acho que é. Quantas batalhas tem mais pra fazer? Acho que a batalha em última deve ser, em dupla deve ser a última, né? Sei lá. Se demorar muito mais tempo, não faz sentido terminar isso mais hoje. Eu já devia ter terminado, eu acho isso. Essa batalha não é boa pro Teófilo. Ele faz algum dano no Probopass, mas eu acho que é melhor eu ir. É que todo dano é ruim mesmo, né? Dos toques e dos golpes que eu tenho aqui, por suíte não é ruim. Mas todos os outros são, né? É. Então vai de Pursuit. É porque eu quero muito dar o Drill Run aqui no Probopass. Eu acho que é a melhor opção. Eu acho que eu deito ele numa porrada só. É. Deito mesmo. Mas aí eu vou desperdiçar um golpe. De certa forma, desperdiçar um golpe ali no... dos Tox, né? Mas tudo bem. Também não seria um ótimo golpe vindo do Denilson. Seria um Slash no máximo. Opa! Já sei o que eu vou fazer. É a hora, o momento chegou de novo, Boscovite. Mas eu tenho que bater em quem? Slash? Não. É, fica meio chato, mas tudo bem, era a melhor coisa que tem pra fazer aqui também. É, deu certo, tá bom. Não sabia se ia matar em uma só, matou, perfeito. Beleza, hora de brilhar, Boscovite, meu garoto. Vai ter que ser desse jeito. Ice Beam aqui, e aqui. Só pra ver, né? Se não esqueceu alguma coisa. Drill Runzinho. Tudo bem. Tudo tá dentro do esperado. Não, gente. Menos isso. Menos isso. Não faz isso. Ice Beam. Drill Run. Ai, meu saco lindo. Mas tudo bem, não é a parte principal. Também isso tá ok. Só não fica Flint. Ah, tudo bem. Foi outro Pokémon. Não tem nem como. One Hit KO. Ah, que inferno. Tudo bem, duas vezes. Duas vezes, não é ruim não. É meio ruim sim, mas é o que tem pra hoje. Ice Beam. Beleza, matamos todos. Ninguém ficava flinchado, nem errar o golpe. Bora lá, time. Metade já foi. Ah, que filha da mãe. Ice Beam, então vai cozinhar um pouquinho mais a batalha. Aumentar a emoção, né? Aumentar a emoção. Por um momento nesse episódio, eu achei que ele ia ser muito curto, porque eu não ia conseguir progredir e ia parar ali, né? Mas não só não foi muito curto, como ele tá ficando bem longo. Longo demais. Minha voz não está muito contente com isso. Beleza. Chegou o final? Parece que chegou. Ah, tem umas plantinhas aqui. Elas são decorativas. Também tem aquela flecha estranha, né? Pra lugar nenhum. Darian, o quê? Meu pai te mandou aqui? Vou te contar por que eu estou escondido aqui. Tá bom. Não queria saber, mas tudo bem. Pega a visão. Meu pai é insensível, é mesmo? Eu estou muito magoado com ele. Se Darian, sei lá, porque eu não estou acreditando muito em tu não, hein? Eu só vi ele se chamando de meu Pikachuzinho. Aí é meio caído mesmo. O bullying deve ser forte na escola, né? Pode imaginar o sofrimento? E além disso tudo, ele continua me fazendo de bobo diante de minhas namoradas. Aí, tá de sacanagem. Sabia que minha primeira impressão estava correta. Minhas namoradas, no plural, cara. Tá de sacanagem comigo, né? Com esse apelido estúpido, nunca conseguirei ter um relacionamento sério. Nem se fosse multimilionário, cara. Fora que ele veio me trollar na frente de todos os meus amigos. Me deu um tapão que doeu na consciência. Mas, como ele está preocupado, eu irei voltar. Eu não sei onde é que eu peguei essa missão. Foi na cidade? Eu não lembro essa missão na cidade. Tinha as missões lá, mas não lembro de missão de alguém desaparecido na cidade. Será que em outro canto? Deve ser em outro canto, né? Sei lá mais. Mas vou ter uma conversa séria com ele. Muito obrigado. Ok, acabou. Não posso mais entrar aqui, né? Perfeito. Acho que é só pra fazer isso mesmo, né? Esse caminho. Muito estranho isso aqui. Eu não entendi qual era a lógica por trás do que aconteceu com essa criança. Por que que pra encontrar ela teve que enfrentar quatro pessoas? Sei lá, a enfermeira já é. Porque cada vez que eu enfrentava uma pessoa, todo o ambiente mudava. Quer dizer, o ambiente ficava igual, mas enfim, você entendeu, né, enfermeira já é. Não tinha saído do local. Aí de repente aparecia outra pessoa do nada, substituindo a anterior.
Aí no final o caminho ficou diferente, apareceu uma entrada e tinha um menino. Enfim, não sei, enfermeira Joyce, esse final nada fez sentido para mim. Mas tudo bem, somos a criança, é isso que importa, uma vida, né? É sempre bom. Assim eu espero, uma vida honesta. Tá tranquilo. E é isso, um grande abraço a todos. Obrigado pela companhia em mais um vídeo. E até um próximo episódio, que eu não sei mais. Tava pensando, né, fazer aquele esquema, deixar pra semana que vem só pra ver o feedback de vocês. Mas acho que agora é pra ir pra rota 6, né? Então não é pra pegar os negócios ainda. Mas me deem dicas, quem souber aí que eu tenho que fazer, pegar essas bottle caps que eu vou ter que pegar, né? Eu vou ter que passar ali cedo ou tarde. Então onde é que fica mesmo o ratatá, como é que é o esqueminha? Pra eu catar meus bagulhetes. E é isso, um grande abraço, obrigado pela companhia e fui!